Eu sou Renata Corsini e este é o programa Por Dentro do Governo. A reforma da Previdência está em pauta. O secretário da Previdência Social, Marcelo Caetano, explica por que ela é necessária e por que não é possível mais a desaposentação para quem já é aposentado. A reforma da Previdência é necessária justamente para poder manter o pagamento das aposentadorias e pensões lá na frente. Hoje a gente tem uma despesa da Previdência que fica na faixa de 8% do PIB. Esse valor ele vai tender a crescer bastante e chegar a 17%, 18% do PIB nas próximas décadas. Então a gente tem que fazer a reforma da Previdência justamente para poder manter os benefícios previdenciários. Caso contrário, vai ter que retornar outros tributos, né? Vão ter que se reduzir gastos em outras áreas. Então a reforma da Previdência é essencial. Já houve um julgamento da desaposentação no Supremo Tribunal Federal e o Supremo Tribunal Federal reconheceu que a desaposentação não existe. Então essa questão não é afetada pela reforma, porque já houve uma decisão judicial antes a respeito dela. Se você tem alguma pergunta sobre as políticas públicas do governo federal, escreva para Por Dentro do Governo Tudo Junto, @presidencia.gov.br e diga o seu nome e o da sua cidade. Até a próxima!